Eu nasci e cresci numa comunidade no Rio de Janeiro. E lá na nossa favela, eu cresci vendo um rapaz. Encontrei com ele algumas vezes na igreja que a gente frequentava. A minha mãe conhecia a família dele conhecia a minha, e a gente começou a se aproximar. A gente começou a ficar, só coisa de beijinhos. Acho que a gente tinha ficado umas 3 vezes quando a minha mãe viu, sem a gente ter nada sério, que queria conversar com ele. E aí ele foi lá em casa, conversou com a minha mãe falou para ele, né, que sobre responsabilidade e tal. E aí ele, não, show, beleza. Mesmo a gente não sendo namorados, passamos o Dia dos Namorados, presenteamos um ao outro, mas sem sermos namorados. E aí veio o dia mais feliz da minha vida, que foi dia 31, que ele me pediu em namoro, que foi incrível, e é claro, sem pensar 2 vezes, eu já era muito apaixonada por ele, ele por mim, eu aceitei. Nessa época, na parte de baixo da nossa casa, tinha uma cozinha onde meu padrasto trabalhava e eu trabalhava com ele ali. Ele fazia salgadinhos para festa. E às vezes a gente ficava ali até tarde mesmo. E muitas das vezes eu fazia o quê? Eu saía do trabalho, passava em casa, tomava um banho e ia ver meu namorado, até porque a gente morava na mesma comunidade, era perto a casa um do outro, né? Só que minha mãe não deixava de jeito nenhum eu dormir na casa dele. Só que como eu trabalhava até às vezes 10 horas da noite, eu tomava um banho, chegava na casa dele extremamente cansada e acabava dormindo lá e acordava de madrugada. Eu lembro que a primeira vez eu acordei umas 2 da manhã, tipo, preocupada, peguei meu telefone e fiz ele me levar em casa, e ele foi me levar em casa. Só que isso começou a ser constante. E constante, eu fazia de novo, de novo, de novo, e quando viu, eu tava praticamente dormindo mais na casa dele do que na minha casa. Até que teve um dia que foi desse mesmo jeito, acordei, tomei um banho, fui trabalhar, saí do trabalho muito tarde, passei em casa, tomei um banho, fui ver o meu namorado. Quando eu cheguei na casa dele, dormi na casa dele, acordei 4 horas da manhã com a minha mãe no telefone, sabe? Eu falei, não, mãe, eu tô indo embora, tal. E nesse dia minha mãe falou assim pra mim, não, não precisa de você vir embora pra casa mais, não. Pode vir em casa, pegar todas as suas coisas e voltar pra casa dele. Vamos ver se o fulano é homem mesmo, viu? E ele foi. Ele foi lá em casa, pegamos tudo que era meu, e voltei para casa dele. Com pouquíssimo tempo, ele recebeu uma proposta de trabalho no interior do Rio de Janeiro. E aí eu fui pro interior. E aí a gente chegou lá, não conhecia ninguém, tal. Eu dei mole. Tinha um cara que ele vivia dando em cima de mim. Vivia dando em cima de mim. E eu meio que não cortei, eu dei moral. Acho que eu gostei, enchia o meu ego, inflava o meu ego. Então, eu não fiz nada. Mas era só conversa, não tinha nada demais, mas enfim. Passou. Nunca mais conversei com esse cara. Nunca mais na vida conversei com esse cara. Depois, traí ele com o meu vizinho umas 2 vezes. Mas enfim, eu sabia que isso era errado, eu sabia que eu não queria, eu queria me perdoar por isso. Parei de fazer isso e o tempo passou. Nosso relacionamento começou em 2020, bem na época da pandemia. Agora, em 2021, no começo desse ano, adivinha o que que aconteceu? Mentira tem perna curta e a verdade sempre aparece. Ele pegou as conversas com o cara, sabe, que eu deixava o cara dar em cima de mim, lá em 2020. E o pior de tudo é que ele descobriu também que eu tinha traído ele com o vizinho. Daí pra frente, o nosso relacionamento só foi para trás. Ficou tudo pior. Ele me agrediu. Foi a primeira vez que ele me agrediu. E depois disso, ele passou a ser outra pessoa. Eu vivo me humilhando, eu vivo pedindo perdão, eu vivo, sabe, tentando fazer de tudo para agradar ele, de tudo, mas eu tô tão cansada. Da última vez, ele veio com esse mesmo papo. É do nada, a gente pode estar bem, ele pode falar que me perdoou, que no final acaba vindo esse assunto à tona, ele acaba me batendo. Ele falou que ele nunca mais ia me bater. Mas aí, ontem ele chegou do trabalho. Eu tinha feito comida, tava tudo bem. Eu já me arrependi do que eu fiz. E ele começou a entrar nesse assunto de novo. Ele começou a falar que eu traio ele, que eu não mereço ele, que eu não mereço a felicidade que ele tem para me proporcionar, que eu não presto. Ele me xinga de todos os nomes. E ontem, ele deu tanto tapa na minha cara, ele deu tanto tapa em mim, tanto tapa que tá ardendo até agora. Sabe qual que é o pior? É que eu já falei para ele que eu vou denunciar. E ele fala para mim que ele pode ser preso, mas quando ele sair, ele vai me procurar no inferno, mas ele vai me matar. E eu tenho muito medo. Eu tenho medo de pedir ajuda para minha mãe. Eu tenho medo de ameaçar, de sair desse relacionamento por conta das ameaças. Eu tenho medo dele me matar.
E eu vivo um medo constante todos os dias. Eu simplesmente não sei o que eu faço. Oi, Maquete, tudo bem com vocês? É nítido que essa história, ela é uma história de agressão. Agressão é crime. Lei Maria da Penha hoje é um crime hediondo. Se você não sabe o que é um crime hediondo, ele é um crime que a finança, que o dinheiro não paga. A pessoa, ela é obrigada a cumprir com a justiça. Infelizmente, a nossa lei é muito falha. Ela é falha, mas ela existe. Lei Maria da Penha, que é a lei 11.340, ela tá aqui pra ser usada. Não tenha medo. Se você não sente segurança de contar com algum vizinho, como ela disse, que ela não tem coragem de conversar com o vizinho, porque ela chegou a trair, então ela acha que é errado comunicar com o vizinho. Ela não liga pra mãe dela, porque a mãe dela já falou, primeiro mandou ela embora de casa, depois falou que se ela apanhasse de novo, a mãe dela ia bater. Então ela sofreu uma ameaça da mãe dela, mesmo que a mãe dela só queria proteger ela naquele momento. Acabou incentivando ela a não pedir ajuda e bloqueando ela de pedir ajuda pra outra pessoa. Existe o Disque 100. O Disque 100 é um lugar onde você faz denúncias. Você pode pedir ajuda através desse telefone. Você não precisa de ninguém pra você fazer isso. Basta você ter coragem. Pega o seu telefone, liga 100 e pede ajuda. Sai dessa situação. Porque se ele não ser preso uma hora, ele vai te matar, mesmo se ele não for preso, entendeu? Dentro do presídio, ele vai aprender, ele vai sofrer as consequências dele e provavelmente ele não vai voltar atrás de você, entende? Porque o homem, ele ameaça exatamente pra você não ter uma atitude. A partir do momento que ele é preso, que um outro homem enfrenta ele, a guardinha dele abaixa, entendeu? É muito fácil um homem virar e falar, se você fizer isso, eu vou te matar. Mas se você fizer, a hora que ele vê que o dele tá na reta, ele pensa muito bem duas vezes. Porque se ele te agrediu e tá sendo preso, imagina se você faz um boletim de ocorrência, cria uma medida protetiva contra ele, conta pras pessoas o que tá acontecendo, essa pessoa, ela vai ter um limite pra chegar perto de você. Só não tenha medo. Por mais que é difícil, por mais que é complicado, por mais que já existe uma dependência emocional que não consegue sair do relacionamento, ou porque ele te encanta quando ele vem te pedir desculpa, essa marca aqui na cara eu fiz exatamente pra isso, pra te lembrar que ela é só o primeiro sintoma. Uma hora você vai estar com o seu corpo inteiro marcado. E foi assim, foi quase assim que a Maria da Penha quase morreu. Se vocês não assistiram a história da Maria da Penha, eu trouxe aqui no canal exatamente para incentivar vocês, mulheres, a não ter medo. Essa mulher foi guerreira, ela levou tiro do marido, ela foi quase eletricutada dentro de uma banheira, sabe? As filhas sofreram consequência, ela carregou uma consequência pela vida inteira dela. Então não se permitam, não dê o poder para um homem de fazer de você o que você queria. Errou em ter traído, mas você pediu perdão. Sai dessa situação, que agressão não é solução de nenhum problema, tá bom? Gente, deixe nos comentários incentivando essa mulher a sair da relação que ela tá. Pelo amor de Deus, vamos ajudar essa mulher. Mulher, você é forte, você é maravilhosa. Você é um ser divino, de luz. Não aceite menos do que você merece. Por mais que você acredite que não mereça muito, esse homem já não tem mais nada pra te oferecer, tá bom? Deixe nos comentários, né, apoio pra essa pessoa. Diz que sim, peça ajuda se você tá passando por qualquer tipo de agressão. Curta, comenta esse vídeo, compartilha com quem precisa. Um beijo e até o próximo vídeo.